palavras que começam com a letra P. Pipoca, pipoca. Papai, papai. Prego, prego. Peixe, peixe. Polvo, polvo. Paz, paz. Porta, porta. Pão, pão. Pato, pato. Porco, porco. Inscreva-se no canal se você não for inscrito. Deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.